Oi gatas, tudo bem? Tá uma moda aqui no YouTube de fazer vídeos à base de enquete, então eu resolvi entrar na moda também. Mas eu vou fazer penteados à base de enquete. Eu fiz a enquete lá no meu Instagram e eu escolhi 8 penteados pra vocês escolherem 4. Então são penteados em cabelo liso, em cabelo longo, em cabelo cacheado, em cabelo de tudo quanto é jeito, pra gente ver que dá pra fazer. Mesmo o nosso cabelo sendo curto ou sendo diferente de um cabelo liso, né? O importante é a gente fazer do nosso jeitinho. Então, vocês escolheram os 4 penteados. Opa, opa! Calma aí. Antes de começar o vídeo, tivemos um probleminha. Que não foi um probleminha técnico, foi um probleminha de burrice minha mesmo. O que aconteceu é que eu esqueci de tirar print das enquetes nos stories. E aí, o que aconteceu? Os stories apagou, né, depois de 24 horas. Eu não lembro o resultado das enquetes e eu não tenho a enquete pra provar pra vocês que realmente eu fiz o penteado, os penteados, que vocês escolheram. Mas, migas, eu juro, foi sim. Todos os penteados que eu coloquei lá foram penteados que eu gostei. Então, qualquer um daqueles que vocês escolhessem, eu iria fazer. E foi o que eu fiz. Então, eu vou colocar as imagens e vou colocar qual penteado que ganhou. Mas eu prometo que eu vou fazer mais vídeos assim. Isso não vai acontecer mais, tá? A burrice aconteceu só uma vez, não vai acontecer de novo. Os primeiros penteados foram esses dois aqui. Os dois são em cabelo curto, só que um são duas trancinhas aqui em cima. E o outro é um twist aqui na frente. Na verdade são dois twists aqui na frente. E o twist eu já faço no meu cabelo, só que eu costumo fazer ele mais justinho. É a primeira vez que eu vou fazer ele assim, mais frouxinho. Mas eu acho que o resultado vai ficar bem legal. Então bora lá. Primeiro eu vou pegar meu pente garfo, vou dar um volume aqui nele. Pro penteado ficar mais bonito. Até aqui na frente, que é onde vai fazer o twist. Esse lado do meu cabelo, a raiz dele tá muito lisa. Não sei por que ele tá ficando assim. Então, ó, vou separar aqui o primeiro pedaço aqui na frente. O resto eu vou prender com um grampinho aqui, só pra não misturar. E o twist, pra quem não sabe fazer trança, ele é bem legal, que ele é bem fácil de fazer. Esse daqui, ó, pelo que eu tô vendo, ele tá torcido. Aí pega mais um pedacinho de cabelo e torce junto e vai até acabar esse cabelo que deixou separado. Que susto. Não tá aparecendo o twist. Deixa eu dar um zoom que eu não tô enxergando o que eu tô fazendo. A ideia é essa mesmo, é mostrar que o penteado pode dar certo ou não. Que o importante é a gente fazer, né, pra ver como é que vai ser. Um grampinho. Só que esses são dois twists. Vai ter um outro aqui, ó. Deixa eu soltar e pegar o cabelo. Ai, Jesus, cadê? Então agora é aqui, ó. Vai vir o outro. Só que parece que ele tá mais fino. E do mesmo jeito, ó. Pega um pedacinho. Fininho. Dá uma torcidinha. Pega o outro pedacinho. E passa pra trás. Isso. Pega o outro pedacinho, junto com o de trás, torce. Outro pedacinho, junto com o de trás, torce. Esse pedacinho aqui, ó, ele é escondido aqui pra baixo do cabelo. Mas agora eu vou garfar ele. E dá volume. E aí, gente, o que vocês acharam? Eu achei que não ficou nada parecido, que não parece que tem um twist aqui. Mas tá diferente. Tá diferente do que faz sempre, então é isso que importa. O próximo é o penteado que eu faço, que na verdade é um penteado bem parecido com o meu penteado oficial de DF. Que é o penteado que eu sempre faço. Só que tá um pouquinho diferente, que ela prendeu mais só os cabelinhos da frente. E ela deu uma
uma voltinha assim com o próprio cabelo. Deixa eu soltar aqui. Tomara que não tenha estragado a frente do cabelo. Então vamos lá. Esse penteado, deixa eu soltar aqui, que tem um cachinho solto assim, ó. E ela prende a parte da frente, só que é bem altinho aqui, ó. E pega bem aqui, ó, esse cabelinho daqui, ó. Fica bem esticadinho. Só que é só mesmo a frente. Quando eu prendo, eu pego até um pouco mais pra trás. Mas esse ela pegou só aqui, ó. Só a parte da frente. Tá bem parecido com o penteado que a Raíza Nicasso faz. Eu prendi com xuxinha, eu acho que a xuxinha fica muito grossa. Vou prender então, ó, com elastiquinho. Esse aqui é elastiquinho transparente. Vou pegar daqui mesmo. O cabelo, aí enrola o cabelo e volta assim. Vou prender aqui com grampo. Só que eu não vou puxar muito pra trás, eu vou empurrar aqui pra frente, ó. Gente, adorei! Não ficou com o mesmo volume nessa parte daqui, ó. Meu cabelo nessa parte aqui de cima, ele é meio ralo, ele é meio esquisito. Não ficou, mas eu gostei! Ah, que bonitinho! Vou usar bastante esse penteado. Bora pro próximo. O próximo é esse aqui que vocês estão vendo, que eu tô um pouquinho nervosa em fazer ele. Não por ele ser em cabelo liso, mas que eu acho que ele vai ser meio desafiador pra mim. Vou seguir assim. Vamos lá. Ele é bem de lado, esse próximo penteado. Ele é um coque aqui de lado. Só que o cabelo tá curto, não dá pra fazer coque. Então o que eu pensei? Em fazer mesmo um rabinho. Porque como o cabelo é cacheado e tem volume, eu acho que vai ficar legal. Só que ele é um penteado bem de ladinho, assim, ó. E pro lado, e ele tem uma franja na frente. Eu vou tentar fazer com o cacho. Eu quero prender ele sem prender muito firme, sabe? Prender ele mais frouxinho. Como o cabelo tá curto, eu vou pegar aqui o que dá pra prender. Vou pegar a xuxinha. Gente do céu, vocês acham que isso vai dar certo? Aí, essas partes aqui, vou dar uma soltada assim no cacho, ó. Vou dar uma enrolada assim, ó. E vou prender com grampo. Só que eu vou esconder esse grampo. Vou prender ele, vou enfiar ele assim, ó, de pé. Assim, ó. Vou deixar... soltar o rabo aqui de novo. Acho que eu vou deixar solto, só que eu vou ajeitar aqui o cacho que tá... deu uma arregaçada, por causa de fazer vários penteados. Mas se for só pra fazer ele, ó, dá pra deixar solto o cacho. Até que não ficou feio não, gente. Usaria super esse penteado pra ir pra uma festa. Tá vendo? A gente acha que não vai dar certo, no final dá, ó. Lógico, não ficou nada a ver com o penteado que vocês escolheram, mas o cabelo é diferente, então o penteado ficou diferente. E agora o último penteado. Deixa eu soltar tudo aqui. Mas deixa eu fazer o último penteado agora. Que vocês escolheram, na verdade ele é um coque abacaxi com franja. E eu vou ser bem sincera que eu queria ter feito esse das tranças. Mas não tem problema. Vou pegar bem a frente aqui do meu cabelo. Eu vou usar essa escova aqui, ó. Ela é da Tangle Teaser. Ela desembaraça bem o cabelo e não machuca. Não dói pra desembaraçar. Aqui atrás, vou prender com grampo,
porque não tem outra escolha mesmo. Ele sempre fica soltando essa parte. E aqui, ó, a franja fica pra frente, só que o meu cabelo tá muito grande. Então eu deixaria a franja assim, ó, do ladinho. Aqui, como tá fazendo um monte de penteado aqui, já destruiu o meu cabelo, né? Se for pra fazer só esse penteado, sabe, com ele bonito na frente, eu acho que fica legal. E foi esses os 4 penteados que vocês escolheram. Me conta aqui o que vocês acharam. Eu adorei fazer esse vídeo, quero fazer mais vídeos assim. Então se vocês tiverem alguma sugestão de penteado, me marca lá no Instagram, ou se vocês quiserem me mandar por direct também pode mandar, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, que o vídeo tenha sido útil pra você. Se você gostou, não esquece do like, de se inscrever no canal, pra fortalecer a nossa amizade. E é isso, um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!